Santo Agostinho que disse, depois da sua conversão, tarde te amei, uma beleza tão nova e tão antiga, tarde te amei, buscava-te longe de mim, tu estava sempre dentro, tarde te amei. Está aqui o poema que eu sempre tenho comigo, o poema de Santo Agostinho, sempre tenho comigo. Tarde te amei, ó beleza tão antiga e tão nova, tarde te amei, 30 anos estive longe de Deus, mas durante esse tempo, algo se movia dentro do meu coração, eu era inquieto, alguém que buscava felicidade, buscava algo que não achava, mas tu te compadeceste de mim e tudo mudou, porque tu me deixaste conhecer-te, entrei no meu íntimo sob a tua guia e consegui, porque tu te fizeste meu auxílio, tu estavas sempre dentro de mim e eu fora. Os homens saem para fazer passeios a fim de admirar o alto dos montes, o ruído incessante dos mares, o belo ininterrupto curso dos rios, os majestosos movimentos dos astros, e no entanto passam ao largo de si mesmos. Não se arriscam na aventura de um passeio interior. Durante os anos de minha juventude, pus meu coração em coisas exteriores que só faziam me afastar cada vez mais daquele a quem meu coração, sem saber, desejava. Eis que estavas dentro e eu fora. Seguravam-me longe de ti as coisas que não existiam senão em ti. Estavas comigo e não eu contigo, mas tu me chamaste, chamaste por mim e teu grito rompeu a minha surdez, fizeste-me entrar em mim mesmo, para não olhar para dentro de mim eu tinha me escondido, mas tu me arrancaste do meu esconderijo e me puseste diante de mim mesmo, a fim de que eu enxergasse o indigno que era, o quão deformado, manchado e sujo eu estava. Em meio à luta, recorri a meu grande amigo Alípio e lhe disse: os ignorantes nos arrebatam o céu e nós, com toda a nossa ciência, nos debatemos em nossa carne. Assim me encontrava, chorando desconsolado, enquanto perguntava a mim mesmo quando deixaria de dizer amanhã, amanhã. Foi então que escutei uma voz que vinha da casa vizinha, uma voz que dizia, pega e lê, pega e lê, brilhante, resplandecente sobre mim, e afugentaste a minha cegueira. Então corri à Bíblia, abria e li o primeiro capítulo sobre o qual caiu o meu olhar. Pertencia a carta de São Paulo aos Romanos e dizia assim: não em orgias e bebedeiras, nem na devassidão e libertinagem, nem nas rixas e ciúmes, mas revesti-vos do Senhor Jesus Cristo. Aquelas palavras ressoavam dentro de mim, pareciam escritas por uma pessoa que me conhecia, que sabia da minha vida. Exalasse teu perfume e respirei. Agora suspiro por ti, anseio por ti, Deus. De quem separar-se é morrer, de quem aproximar-se é ressuscitar, com quem habitar é viver, Deus. De quem fugir é cair, a quem voltar é levantar-se, em quem apoiar-se é estar seguro, Deus. A quem esquecer é perecer, a quem buscar é renascer, a quem conhecer é possuir. Foi assim que descobri a Deus e me dei conta de que no fundo era ele mesmo, sem saber, a quem buscava ardentemente o meu coração. Provei-te e agora tenho fome e sede de ti. Tocaste-me e agora ardo por tua paz. Deus começa a habitar em ti quando tu começas a amá-lo. Vi dentro de mim a luz imutável, forte e brilhante. Quem conhece a verdade conhece esta luz. Ó eterna verdade, verdadeira caridade,
Tu és o meu Deus, por ti suspiro dia e noite desde que te conheci e mostraste-me então quem eras. Irradiaste sobre mim a tua força, dando-me o teu amor. E agora, Senhor, só amo a ti, só sigo a ti, só busco a ti, só ardo por ti. Tarde te amei, tarde te amei, ó beleza tão antiga e tão nova, tarde demais eu te amei. Eis que estavas dentro e fora te buscava e me lançava disforme e nada belo perante a beleza e tudo e de todos que criaste. Estavas comigo e eu não estava contigo. Seguravam-me longe de ti as coisas que não existiam senão em ti. Chamaste, clamaste por mim e rompeste a minha surdez. Brilhante, resplandecente, a tua luz afugentou minha cegueira. Exalaste o teu perfume e respirando suspirei por ti. Te desejei, eu te provei, te saboreei e agora tenho fome e sede de ti. Tocaste-me e agora ardo em desejos por tua paz. Santo Agostinho, Confissões. Obrigado, Senhor Jesus, que façamos um caminho assim, como Santo Agostinho, de conversão, de encontro com esta beleza tão antiga e tão nova, que não tarde tanto, Senhor, dentro de nós, a amar-te verdadeiramente, não superficialmente, verdadeiramente. Converte-nos ao teu amor, Senhor Jesus.